Está começando mais um Antenados na Geral aqui na tela da Boas Novas, sempre agradecendo a sua vida, agradecendo a Deus pelo dia bonito, pelo dia agradável, pela graça do Senhor que está sobre nós nesse dia. Já quero começar aqui com o versículo do dia para abençoar você. Salmos 27, verso 4 diz assim: uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Esse é o desejo do nosso coração, que seja o seu também, poder morar na casa do Senhor. O que é a casa do Senhor? Deus não habita em templo feito por mãos humanas. É claro que a igreja é um lugar agradável de crescimento, é um lugar de comunhão, um lugar de aprendizado. É importante congregarmos, mas mais do que congregar, é que a casa do Senhor seja você, que Deus possa morar dentro de você, que você possa ser a habitação do Espírito Santo de Deus, que a casa do Senhor possa carregar no seu testemunho, materializar Jesus no seu dia a dia. Que assim seja, que esse seja o desejo do seu coração. Muito bem, hoje no Antenado na Geral vamos falar sobre as notícias que bombaram essa semana. E para participar e me ajudar aqui do debate de hoje, quero convidar ele, que é pastor da Igreja Evangélica Congregacional de Mato Alto, é capelão também, Antônio Carlos. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Agradeço mais uma vez o convite, o carinho da Rede Boas Novas em nos convidar a estar aqui. E eu espero, Pablo, que seja bom, né, e que a gente possa ser útil aí ao Reino de Deus e as nossas discussões aqui, o nosso debate possa glorificar a Deus. Muito bem, para participar comigo também convido ele, que é pastor auxiliar da Assembleia de Deus em Bairro Brasil, em Nova Iguaçu. É professor de seminário e palestrante na área de famílias e de jovens, Manassés Loyola. Bem-vindo, Antenado. Valeu, Pablo. Feliz mais uma vez de poder participar desse programa que já tem sido bênção para esse país, para esse mundo, né, que assiste, participa das programações desse programa. Deus abençoe, tamo junto. Muito bem, para participar comigo também, convido ele, que é pastor na Assembleia de Deus em Campo Grande, Bruno Fernandes. Bem-vindo, Antenados na Geral. Obrigado, Pablo. Para mim é sempre uma alegria poder participar aqui do Antenados, sempre com temas esclarecedores. Eu sempre aprendo muito quando venho aqui. E eu quero aproveitar esse iniciozinho para mandar um abraço pro pessoal de Manaus. Eu estive agora terça-feira na Assembleia de Deus, Djalma Batista, aniversário da igreja, pastor Kelvin Monteiro, e eles assistem muito aqui o Antenados. A Boas Novas tem muita força lá. Então um abraço aí pro pessoal de Manaus, turma muito boa, muito abençoada. Muito bem, também quero mandar um beijo grande aí pra galera toda de Manaus, que está sempre conosco, viu? Vocês são muito importantes, eu sempre digo que você é o patrimônio da Boas Novas. Então, permaneça conosco aqui, espero que esse programa esteja abençoando muito a sua vida. Vamos lá para aqui a primeira notícia da semana. Vamos comigo aqui, olha aí. O senador da Flórida pelo Partido Republicano nos Estados Unidos da América, Marco Rubio, foi alvo de críticas por parte de um grupo ateu pelo conteúdo que o parlamentar divulga em suas mídias sociais. O caso em questão envolve o compartilhamento de vários versículos bíblicos por meio da sua conta no Twitter durante longo tempo. E por isso, o grupo Freedom From Religion enviou uma carta para o senador no mês passado. O grupo acredita que o compartilhamento do conteúdo de versículos e conteúdos que falam da fé cristã do senador é uma violação constitucional. O Freedom From Religion, inclusive, utilizou uma passagem bíblica para criticar o político, dizendo: se a lei e o seu juramento de defender a Constituição não são suficientes para convencê-lo a parar, talvez você considere ler Mateus 6, 5, verso 6, em que Jesus condena a oração pública como hipocrisia no Sermão do Monte. Acho que esse versículo que ele citou está meio fora do contexto, né? Mas, assim, o que vocês acham em relação a esse Freedom From Religion, essa liberdade, segundo eles aqui, de religião, que é o que a gente estava falando aqui nos bastidores, né? Eu não entendo inglês, mas pelo que eu entendi, o nome até da instituição é Liberdade Religiosa, né?
mas é querendo cercear a liberdade religiosa do senador que está postando versículo bíblico. Então, o que a gente está vendo, não somente nos Estados Unidos, mas em todo o Ocidente, é um ataque aos valores cristãos e tudo aquilo que se põe como conservador. Tanto que muitos pensadores estão dizendo que o conservadorismo é a nova contracultura, porque a cultura do nosso presente é o progressismo, né? ser progressista. Então, quando alguém vem compartilhando textos que são conservadores, porque a Bíblia é conservadora, compartilhando textos da Palavra de Deus, isso ofende muito algumas pessoas que não querem que isso seja compartilhado. Então, eu acho que essa instituição está no caminho errado. Infelizmente, isso acontece nos Estados Unidos, acontece em outros lugares também, e é o que a gente está vendo no nosso presente aí. É o que eu penso, Pablo, é que não é de hoje, né, que esses ataques, né, à fé cristã, à fé em Cristo Jesus, vem sendo alvo, né, enfim, de tentativas inúmeras de enfraquecimento e, né, diluir, né, o poder que a fé cristã exerce sobre, né, o povo, sobre a sociedade humana no modo geral, né? Não vejo problema nenhum alguém expressar a sua fé através de textos bíblicos, até porque elucida a posição, né, de fé que ele tem. Ele não está agredindo ninguém, não está ferindo ninguém, religião de ninguém, está simplesmente expondo, né, conceito baseado na sua própria fé, usando a Bíblia para isso, né? Então, conforme o meu Bruno, né, disse, essa nova frente progressista, liberalista, vem tentando contrapor e afogar o cristianismo em suas mazelas, né? Eu acho que não deve ser assim. Eu acho que a pessoa tem que ter realmente o seu direito de expressar a sua fé cristã, as suas opiniões acerca da sua própria fé, e nada mais contra isso. Antônio, você também é parlamentar? Não, eu sou servidor público. O ataque ao senador, me parece que é pelo fato de ele ser um senador. Porque ser eu um cristão e postar textos bíblicos na minha rede social, isso não deve incomodar ninguém. O fato de ele ser um senador, uma figura pública, faz dele talvez alguém mais notado e que incomode as massas contrárias ao que ele pensa. Mas eu, por exemplo, como servidor público e pastor, eu já tive situações dentro do meu trabalho, do ambiente de trabalho, em que escrever um texto sobre homofobia e o título do texto era Homossexualismo, o que Deus pensa disso, e eu usei textos bíblicos dentro do meu blog pessoal, enquanto pastor, enquanto cidadão, incomodou um colega de trabalho que é gay, que é homossexual assumido. Ele achou que eu estaria desrespeitando a opção dele. Na verdade, eu não estava ali postando no meu blog pessoal algo direcionado a A, B ou C. Eu estava ali mostrando a minha posição diante de textos bíblicos que eu creio, prego e vivo. Então, as pessoas, elas confundem as coisas. Eu nunca vou deixar de ser pastor enquanto sou um servidor público. E eu nunca vou deixar de ser um servidor público enquanto estou no púlpito atuando como pastor. O fato é que eu tenho liberdade, a Constituição me dá esse direito, o senador dos Estados Unidos também tem. Os Estados Unidos da América é um país considerado de maioria cristã, né? Então, eu creio que a Constituição não lhe proíbe disso. A organização que o questionou está equivocada nisso também. E o que faz incomodar essas pessoas é o fato dele publicar a sua fé. Então, sinceramente, eu vou continuar fazendo. Eu faço. As minhas postagens têm cunho de aconselhamento bíblico, as minhas postagens têm reflexão pastoral de assuntos polêmicos do ponto de vista de Deus, e incomode-se quem quiser se incomodar. É só me excluir, não tem problema. Sai do meu perfil. Né? Eu vou continuar. Vocês acham que aqui no nosso estado é laico, né? Então, respeita. Mas você acha que um parlamentar, ele, independente da religião dele, da fé dele, seria antiético ele proclamar a fé dele publicamente? Nenhum. Isso atrapalharia? Isso seria... Isso, pelo que a gente está vendo aí, isso foi no perfil do Facebook dele, né? Nas redes do Twitter dele. Isso não tem problema nenhum. Eu acho que talvez teria algum problema se ele fosse todo dia... eu não sei como é a estrutura lá da Casa Branca. Por isso, sobre a sociedade. Então, no discurso do Congresso. Na rede social dele. Tem coisas também que eu vejo no nosso Congresso que eu não concordo muito. Há um tempo atrás me mandaram uns vídeos de um determinado deputado falando em línguas estranhas lá no... Isso aí já é o... E profetizando, não, eu falei, pô, ele tá exagerando, ali não é o lugar pra isso, né? Ali não é o lugar pra isso. Agora, a rede social dele é dele, não tá ofendendo ninguém se ele tá postando um texto bíblico. Até porque é um canal que é dele, é um perfil dele, que ele pode habilitar quando ele quiser. E outra coisa, nos tempos vagos, ele pode publicar o que ele quiser, se isso estiver interferindo ou fazendo uma ponte de conexão, assim, pra atrapalhar
da sua profissão, o seu serviço público, se ele não está usando isso para interferir nas decisões, nas ações públicas que ele tem que ter como senador, problema nenhum. Ele está simplesmente expondo, né, e professando a fé dele pública em Deus. Acabou. É porque, de repente, deve passar pela cabeça desse povo o seguinte: você lembra da época ali de Constantino, que havia aquela manipulação, aquela aliança entre a igreja e o Estado, e acaba tendo mesmo um certo favoritismo quando... Por exemplo, se a sociedade é uma sociedade cristã e ele confessa que é cristão, ele acaba adquirindo mais então, falando do presidente Trump, né? Que há poucos dias divulgou um vídeo assinando um documento rodeado de pastores americanos ao seu redor, e então pediu para que um daqueles pastores orasse por ele e pela nação. E isso é público, é o presidente de uma nação do mundo, que se diz cristão, e eu não sei se é, Deus é quem sabe, mas é um cara que tem demonstrado que tem essa fé cristã, enfim, e as pessoas que se incomodem, vai fazer o quê? Às vezes tem aquela questão mesmo de politicagem. Por exemplo, teve um vereador que foi lá na igreja, aí ele sabia que eu ia casar, né? Aí o que aconteceu? Ele entrou no domingo, depois do louvor, um presente enorme para mim, na cabeça, assim, um colchão, imagina, no meio da igreja, no culto de domingo, aí no meio da, passou no corredor da igreja, todo mundo olhando, aí botou lá na frente, tu viu que aquilo ali era tipo, ó, eu tô apoiando o pastor Pablo. Tipo, querendo, né? Aí já é demais. Dentro do texto que foi citado nessa reportagem, que nasceu essa polêmica, o texto de Mateus capítulo 5, é o que a gente também precisa refletir. Eu tenho o direito de manifestar a minha fé publicamente, se eu desejar fazê-lo. Agora, dentro disso existe um parâmetro de linha divisória que é o limite. Então, por exemplo, se eu me sento com a minha família num restaurante, lugar público, para almoçar, não há problema nenhum se eu curvar a minha fronte e orar antes de comer. Alguém pode achar que aquilo é hipocrisia, mas para mim não é. Então, o que depende é o que está no meu coração. Eu orei alto, bati no peito, ó, Senhor, abençoa a refeição de todas essas pessoas. Não, eu estou orando pela minha refeição, minha fé. E eu não posso ter vergonha da minha fé. Eu não posso negar a minha fé porque eu estou no lugar público e porque as pessoas vão imaginar ou pensar o que querem pensar de mim. Então eu aprendi julgar, isso. Né? Vão julgar de forma equivocada. Por exemplo, o nosso querido Billy Graham, né? Foi um homem exponencial, um homem importante demais para vários governos americanos. Quantos presidentes não orientou, não orou, não aconselhou, foi conselheiro de vários presidentes norte-americanos, né? Enfim, presidentes americanos se submetendo à oração de um pastor, né? À liderança de um pastor. Então, não vejo problema nenhum, né? Um senador, prefeito, governador, expor a sua fé numa rede social. Agora, pensando aqui no Rio de Janeiro, vocês já viram, quando passa na linha amarela, aqui tem uma linha amarela, né? Quem mora no Rio sabe onde que é, uma estrada, e tem túneis. Se você for olhar para cima, tem mais imagens de santo ali. Por exemplo, é laico, mas não está sendo também tendencioso? Por exemplo, nós não somos católicos, né? Somos protestantes. E aí? Se algum protestante foi lá e reclamou disso, a gente respeita, não é? Não, mas aí a questão da linha amarela também tem que, embora seja uma via usada como via pública, ela é uma via que é pedagiada, né? Então, assim, ela tem a manutenção dela por uma empresa e tudo mais. Eu, particularmente, não me sinto ofendido, não. Nem eu. Da mesma forma, você vai no mercado. Vai no mercado, tem lá a imagem de um santo lá. Eu vou fazer a compra ali. Eu vou poder comprar no mercado. Como é privado, né? A linha amarela é privada, não é? Então, como é privada, é o dono da empresa que toma suas decisões de fazer o que ele quiser. Por exemplo, se for lá na nossa, vamos dizer que algum empresário aqui, se tiver um empresário dentro da própria igreja, vai ter, na própria empresa vai ter uma Bíblia. Agora, vai ter versículos bíblicos. Você quer ver dar ruim? É o prefeito que é crente, é o prefeito que professa a fé evangélica por um versículo bíblico numa via pública. Aí vai dar problema. Agora, se na linha amarela, que é pedagiada, tem uma imagem de um santo em cima do túnel, não incomoda ninguém. Se o prefeito, que é um crente, né, declaradamente um bispo licenciado de uma igreja evangélica, enfim, e ele põe um versículo bíblico numa via pública, aí vai incomodar. Não dá problema, vai incomodar. Como é que é o... Porque é público, né? Uhum. É porque é público. Se fosse uma coisa assim, própria, né, privada, já pode, entendeu? Enfim. Muito bem, esse primeiro bloco foi para conta. Vamos para um break, um rápido intervalo. Você que está aí gostando, aprendendo, não sai daí, que Antenados vai e volta já, já. Thank you.
Muito bem, estamos de volta aqui no segundo bloco do Antenados na Geral. Lembrando que você sempre é e será o patrimônio da Boas Novas. Quero convidar você a participar comigo, você, onde você estiver, o estado que você estiver, participe comigo. Anote o telefone que está aqui debaixo da sua telinha, manda para mim perguntas, manda para mim textos, grava vídeo no WhatsApp, é importantíssima a sua participação. Esse programa vai para o canal que temos no YouTube, vá lá rever esse programa, tem temas dos mais diversos e abençoados para enriquecer seu coração, sua vida. Página no Facebook também, recorte os melhores momentos. Lembrando que você pode ser também um semeador. Participe dessa grande obra que o Pai Celestial está realizando. Tenha esse privilégio. Semeie com a gente. Anota aí a agência e oferte com coração voluntário sempre. Muito bem. Chegou aqui agora no segundo bloco. Também vai participar dos notícias, me ajudar aqui no debate. Quero apresentar ele, que é pastor da Igreja Cartas Vivas. É músico também, Alexandre Pilar. Bem-vindo à Antenada Geral. Prazer estar com você. Desculpa pelo atraso. Esse Rio de Janeiro, essas obrigações de cada dia. É um prazer estar aqui. Seja bem-vindo. Quero cooperar com o que já está sendo construído aqui. Muito bem. Então vamos lá para a segunda notícia. O apresentador e comentarista da Rádio Band News, Milton Neves, comentou um recente vídeo de Marcelo Rezende publicado em suas mídias em que aparece mais magro falando dos boatos que cercam seu diagnóstico. Com base nas imagens, Milton suplicou: querido amigo, volte para o hospital, por favor. Claro, não é intromissão, mas carinho e amizade. Ajude Deus a ajudar. Volte, por favor. O apresentador está distante do Cidade Alerta desde o primeiro semestre deste ano, depois que descobriu ter câncer no pâncreas. Durante os primeiros passos da quimioterapia, Marcelo optou por abandonar o tratamento pela agressividade, optou por métodos alternativos. Vamos lá, o que a gente pode comentar aqui em relação a isso? Deus usa os médicos, é claro, né? Ontem mesmo estava lá pregando na igreja, falando sobre um amigo, até pedi oração por ele, o pastor Cristo, da Divec do Recreio, que também está com câncer. E aí estava falando sobre isso, aí um rapaz chegou para mim: pastor, eu tenho uma receita aqui para você dar para ele. Dá para ele, tá? Uma receita natural, que Deus usa a receita, que às vezes as pessoas só querem orar. Né? Já vi pessoas que não querem usar remédio, querem usar só a oração. Eu creio no poder da oração, mas Deus também usa a mão dos médicos. Né? Hoje os médicos não são os instrumentos, a mão de Deus na Terra? Sem dúvida, sem dúvida. Até a medicina prova isso, né? O quanto tem sido ao longo dos anos, dos séculos, útil para a humanidade, para o homem em si. Né? A gente não sabe se foi uma questão de fé pessoal dele em Deus que fez com que ele tomasse essa decisão de largar o tratamento. Ele estava lendo muito a Bíblia, né? Vocês viram, enfim, que nos vídeos, ele estava bem. A fé é pessoal, né? A fé é pessoal. A gente não sabe qual foi a motivação que fez com que ele largasse, né, o médico. Sabe, tratamento, tem que analisar, né, o contexto que está isso acontecendo, entendeu? Eu tive o desprazer de perceber, de presenciar uma experiência que foi muito ruim. Era um pastor de uma igreja, ele é vivo até hoje, a mulher dele contraiu, ficou com câncer, foi diagnosticada com câncer, e ele era dessas igrejas, e até hoje é pastor de uma dessas igrejas bem pentecostais, assim, mas muito mesmo, de vigília, de manto, esse negócio que a gente conhece aqui no Rio de Janeiro. E aí diversos vasos foram lá e falaram para ela que ela estava curada, que ela não precisava mais tomar remédio. O resultado é que ela parou de se medicar e acabou falecendo. Então, assim, eu acho que a gente tem que ter, para quem está em casa, né, comentando o caso do Marcelo, para quem está em casa, tem que ter muito cuidado. A gente tem fé, mas é uma fé inteligente. Não é uma fé que, porque eu acredito que Deus pode me curar, eu paro de tomar o remédio. A não ser que desça um anjo, que aconteça algo realmente sobrenatural, e aí seria uma outra situação. Agora, no caso dele, eu acho mais um desconforto, né? Tanto do Milton Neves em comentar um negócio desse. Eu acho que quando a pessoa está num estado de diagnosticado com câncer, sendo tratado, eu acho que ela não merece ficar recebendo críticas assim via rede social. Ela merece receber apoio, receber abraço. Se ele é amigo mesmo do Marcelo Rezende, vai até ele, porque não liga para ele e fala: pô, mano, tira isso daí, a gente está te ajudando aqui, está orando por você, Deus vai te abençoar, vai te ajudar. Então, acho que uma crítica pública, assim, para todo mundo ver, acho que não foi a coisa mais inteligente da parte do Milton Neves. Eu queria dizer que tem duas ignorâncias aí, né? A ignorância de descartar a eficiência médica, né?
porque Deus usa o médico, usa os remédios, mas também a ignorância de achar que radioterapia e quimioterapia é o único caminho. Eu até quero aproveitar essa oportunidade e pedir que quem esteja assistindo procure visitar alguns vídeos do Dr. Lai Ribeiro, que é uma medicina alternativa, que tem vínculos nutricionais. Eu estou aqui com outro pastor da igreja. Se eu soubesse que o tema era esse, até convidar para estar aqui, que é nutricionista, que está aqui acompanhando a gravação. E a gente vê hoje outros efeitos. Existem muitas outras ações quanto a essa indústria também do câncer. É importante denunciar que o câncer hoje também é uma indústria riquíssima. As empresas que produzem as quimioterapias são as empresas que mais faturam, as farmacêuticas. É o ramo da farmácia que mais fatura hoje. Existem realmente tratamentos muito nocivos. Eu entendo o que o Marcelo está fazendo, que muitas pessoas não morrem do câncer, mas morrem da nocividade que o tratamento químico e radioterápico causa nas pessoas. Recentemente, temos um amigo, Rodrigo Varanda, até quero mandar um abraço para ele, que estava meio que condenado, o INCA mandou para casa, e ele entrou numa campanha pela internet, porque o Estado tem a obrigação de comprar o remédio, mas muitas das vezes não consegue. E um outro remédio, que a Anvisa não libera no Brasil, ele conseguiu trazer cada aplicação, não sei quantos mil, não sei precisar quantos mil reais foram, mas só para vocês terem ideia, depois que esse medicamento chegou, ele conseguiu reverter o quadro em alguns meses. Então, hoje existe muito dinheiro, existe uma privação de alguns remédios que realmente funcionam, existe até um certo... É muito complexo essa história. Então, eu entendo o Marcelo na medida que ele procura outras alternativas, porque existem. Ontem, esse rapaz pulando na igreja, ele disse que o chá de folha de graviola reduziu eu não sei. Do pai dele. Sim. Eu não sei a motivação que o Marcelo teve. Não está claro isso, nem na notícia, e nem ele publicou isso, né? Se é uma questão de fé, se é uma questão de alternativa, de outro tipo de tratamento, ele não publicou isso, a notícia não diz isso. Sim. Eu acho que é uma leitura nossa do que está ali disposto para que a gente entenda. Agora, eu sou muito conservador. Eu, graças a Deus, nem penso em passar por um problema. Ninguém de nós quer passar por isso. Mas a gente precisa se colocar na pele de alguém, a gente precisa interceder por alguém se colocando no lugar dele. Eu, no lugar dele, né, e aí eu não estou fazendo a mesma coisa que o Milton Neves fez, né, dar um conselho publicamente para ferir o momento que ele está vivendo, eu não conheço, eu respeito, né, mas eu, no lugar dele, não abandonaria, não. Eu sou conservador. Mas não se disse que abandonou. Ele mudou. O tipo alternou. De tratamento. Tudo bem. Então, eu penso o seguinte, eu lido com pessoas, sou pastor há quase 20 anos, né? Perdi muitas das ovelhas que Deus me deu para cuidar com essa doença, dessa desgraça dessa doença, né? E outras eu vi reverter o quadro com um tratamento tradicional. Então, eu nunca vi alguém que tenha conseguido se curar de um câncer fora do tratamento tradicional. Quando eu digo que eu sou conservador, é porque eu não conheço. Eu ouço dizer, mas eu não conheço. Só para você ter ideia, um dos grandes médicos, fala sempre na TV, não quero dar o nome dele, ele é dono dos maiores centros de quimioterapia do Brasil. E também existe... Eu conheço os vídeos do Laí, já assisti. Eu só estou querendo dar uma referência entre tantas outras. Uma grande verdade aí, sou eu que estou falando, pode registrar, que eu acredito, é que hoje já se poderia ter um tratamento de câncer muito mais viável financeiramente e muito mais acessível financeiramente. Então, pastor, mas o debate pontua essas situações distintas. Eu estou falando de experiência vivida com membros de igrejas que eu pastoreei durante esses 20 anos. Eu poderia citar nomes, mas eu acho que não tenho autorização deles e não vou fazê-lo. Mas pessoas que eu vi, por exemplo, que diziam para mim assim, pastor, a esposa às vezes me ligava, pastor, não venha hoje fazer a visita, porque a imunidade está baixíssima. Está no meio de uma sessão de quimioterapia e é impossível que ele receba alguém e não corra o risco de se contaminar. Então, por favor, não venha. E eu respeitava aquilo. Eu vi pessoas levar a sério o tratamento e ficarem curadas. Como vi também pessoas que, em nome da fé, não levaram a sério o tratamento, fizeram, mas não com o zelo que deveriam fazer e que não ficaram curadas e que pioraram. Mas eu não estou dizendo isso. Entendeu? Eu estou com uma irmã em tratamento, inclusive ela fez um transplante de medula agora. Eu não aconselho ninguém. Por causa de um linfoma. Vamos mudar. E ela realmente não está com... Nós temos entendido todo esse processo. O que eu estou dizendo não é isso. Entendi. Você está dizendo que há uma alternativa. Eu acabei de sepultar uma pessoa que eu amava, então eu posso falar isso com muita particularidade. Não apenas minha ovelha. Sepultei muito. Mas uma das pessoas que mais investiram no meu ministério tem pouco de 2 meses que faleceu. O que eu estou dizendo
dizendo é que é muito interessante a gente hoje estar alerta, não apenas com o tratamento tradicional, e eu também não estou falando de tratamento fisioterápico de plantas, não, estou falando de realmente uma construção clínica de uma nova alternativa, que não seja tão agressiva como uma alternativa tradicional. Então a gente não está indo no sentido diferente. Eu só estou dizendo o seguinte, eu estou fazendo uma apologia ao abandono do tratamento. Eu estou fazendo uma apologia a se colocar a fé acima da razão. Eu estou fazendo uma apologia a essa visão. Primeiro ponto. Exatamente. Primeiro pastor, então a gente não está no sentido aonde contrário. Aonde que entraria a fé nisso, por exemplo? Porque às vezes as pessoas pensam que a fé ela tem que entrar para curar, entrar para restaurar. Só que a fé também ela tem um outro caráter. Tem um caráter de lhe ensinar a lidar com a situação. Pois é. Porque às vezes a pessoa, se você tiver fé, você vai ser curado. Não, nem sempre Deus vai curar. Você vai ter fé para suportar, para passar por isso, para interpretar, para ressignificar a situação que você está vivendo. A nossa experiência agora, com o falecimento até da minha querida, foi que a fé está no processo, até na despedida. Ô Pablo, eu sou capelão e no hospital eu lido com situações de pessoas que eu acompanho até a morte. Sim. E que eu gostaria que ficassem curadas, mas Deus não curou. Sim. E eu vi um exemplo assim muito claro, não vou citar um de tantos outros, mas eu tenho visto exemplos muito claros de alguém que foi até o final crendo de fato que Deus é Deus, se ele curar ele é Deus, se ele não curar ele continua sendo Deus. Sim. Então isso é fé, isso é fé. Fidelidade é fé. A Deus, independente das circunstâncias. Ela entra no processo como um todo. Eu sou testemunha viva, né? Eu vou falar de mim, né? Eu sei que a fé não é de todos, né? A Bíblia fala que a fé não é de todos. Acredito piamente, né, na importância que a medicina tem, né? Até porque se existe médicos é porque existe o Senhor dos médicos, né? O médico por excelência, aquele que levou sobre si as nossas enfermidades. Falar de, né, de cura, eu sou testemunha, eu sou prova viva de cura, né? Eu tinha uma doença que clinicamente até hoje não existe uma cura, né? Epilepsia, vocês devem saber. Uhum. Que epilepsia é uma doença que atinge o nosso sistema nervoso central e clinicamente é uma doença incurável. Ela se trata, se abranda, né? É com o uso de remédio antidepressivo e com 6 anos de idade essa doença foi diagnosticada em mim e o médico disse para minha mãe, minha senhora, leva o teu filho embora para casa porque não tem cura para a doença dele. Trata com remédio, dá os remédios na hora certa, que ele vai viver normalmente, sempre à base de remédio. Só que minha mãe, uma mulher de muita fé, aí entra a questão da fé, que não é desprezível, ainda mais nós que somos da fé, né? Minha mãe me levou para o culto, na igreja dela, que ela congregava, isso é Nova Aurora, e a irmã que dirigia esse trabalho de oração é viva até hoje, era enfermeira na época, a mulher estava no métier da medicina, enfermeira. Deus usou essa irmã para minha mãe, dizendo que naquele dia estava me curando. Naquele dia estava me curando, isso já faz quase 40 anos, e eu nunca mais tive a crise. Minha mãe saiu da oração com a bolsa cheia de remédios intactos ainda, sem uso, jogou tudo fora. E minha mãe não voltou comigo para fazer as revisões, e o médico mandou, né, atrás. Minha mãe disse, não, meu filho foi curado. Onde? Na oração da irmã Iracema. E está até hoje isso. Sério, 10 anos que o médico ficou me avaliando, fazendo eletro, fumacinha, tudo. E 10 anos voltando ao médico só para fazer a avaliação e nunca mais essa doença. É que existem as exceções, né? Existem as exceções. É muito complexo. É complexo. Kenneth Hagin, que o Kenneth Hagin é um defensor dessa posição. Kenneth Hagin, no estágio de câncer, ele parou de tomar remédio, fez um voto com Deus, foi curado. Aí ele começou a pregar esse posicionamento. Mas eu concordo que isso é subjetivo também, né? Isso é muito pessoal. E que responsabilidade se assume quando você diz a alguém assim, você vai ser curado, se você não pode curá-lo? É claro que eu não falo para ninguém isso, que o fato de... Exatamente, eu não falo para alguém que tem essa... Experiência pessoal. Nós temos um exemplo bíblico de um homem que andava com alguém que curava todo mundo, digamos assim, que era Timóteo, né? Timóteo era filho na fé de Paulo, e se tinha alguém que curou muita gente, foi Paulo. Era tremendamente usado. E aí Paulo orienta ele e diz assim, ó, usa de um pouco de vinho, por causa das tuas constantes enfermidades. Tem outro também, Trófimo, né? A Bíblia fala que Paulo deixa Trófimo doente em Mileto. Imagina, um companheiro de viagem, alguém que lhe assessorava, alguém que lhe assistia. Paulo não pode levá-lo numa viagem e deixa doente. Imagina a cabeça do apóstolo do Paulo ter que deixar um companheiro de viagem doente numa cidade e ter, né, de repente orou por ele, impôs a mão sobre ele, mas o Senhor não curou. Só ratificando, o próprio Lucas, prova, né, de que quem cura Lucas, não era Paulo, quem cura é Deus. Quem cura é Deus. E o vinho ali, Lucas. Interessante a história do vinho, né? Porque
O cara, de repente, o cara, pô, vou ficar tomando vinho. Cuidado que você é formador de opinião, hein? Você é formador de opinião. Vai dizer pra todo mundo tomar vinho pelo estômago? Não, pelo contrário. O vinho ali, o vinho era importante ali naquela época, porque a água não era destilada. É lógico. O vinho era colocado misturado com a água pra poder... Era o refresco. Aliviar ali o. Porque a água era impura, né? Não tinha água como a nossa. Então, a ideia era de destilar a água. Com vinho. O Pablo falou que pode. Aí já era. Eu acho interessante. Chega todo mundo bêbado na igreja aí. O próprio Lucas fazia parte da equipe de Paulo. Você vê ele escrevendo os relatos de Atos. Por causa desse, um dos motivos era porque ele era um médico, né? Paulo era um homem doente. Paulo era um homem com problemas sérios. Pablo, eu nem prego isso nas igrejas, nos lugares que eu vou. Porque eu não quero que essa experiência que eu vivi, de uma cura comprovada clinicamente, seja estímulo negativo para alguém. De repente, eu vou fazer o que ele está fazendo. Calma aí, não foi eu que fiz, foi minha mãe que fez, na verdade. Mas você pode contar como... Eu era uma criança, não foi eu que decidi não tomar remédio. Eu escutei bem. Não foi eu que falei assim, mãe, não quero mais tomar remédio. Minha mãe ouviu a palavra, né, da boca da irmã, através de Deus, né? Por Deus, através da irmã, hoje eu estou com o teu filho. Minha mãe tomou a posse daquela palavra e aceitou. E não me deu mais o remédio. Mas quem não crê nisso não é crente. A gente tem que crer nisso. Na verdade, não foi eu que criei. Eu fui o alvo da fé da minha mãe. Né? Mas agora tu pode falar, porque assim, de repente o cara também está desenganado pelos médicos e há esperança também. Essa é a esperança. Eu sei que Deus cura, mas Deus não chamou para curar. Então, por outro lado, a gente também não pode ficar numa teologia fatalista e esquecer, Deus vai fazer, que Deus não sei o quê, mas Deus também te chamou para fazer. Eu conheço então, você também, existe uma intervenção sua, uma fé que procede de você. É isso que o Kenneth fala. Então, se fosse para Deus curar, então ele vinha aqui e curava, mas Deus te levantou, te deu o dom para você exercer a cura. Então, uma linha, a gente pode discutir com a linha teológica. Vamos para esse programa. Muito bem, esse bloco foi para conta, muito papo rolando aqui, depois vamos fazer um tema sobre exatamente a cura. Eu acho que tem temas aí pela frente que a gente vai falar sobre cura. Você que está aí gostando, assistindo, anotando, aprendendo, pega um biscoito, um cafezinho, vai e volta, porque tem muito ainda, tem dois blocos ainda pela frente, antenados na geral. Antenados na Geral está de volta aqui para o terceiro bloco, orando pela sua vida, desejando toda a sorte de bênção sobre a sua casa, que Deus te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer seu rosto sobre ti. Tenha misericórdia de ti e te dê a paz nesse dia lindo que o Senhor fez. Vamos lá, pastores, para mais uma notícia. Uma igreja evangélica localizada em João Pessoa, capital da Paraíba, foi condenada a um valor de R$ 1.000 por trabalho infantil. O caso em questão envolve um adolescente de 14 anos que deixou de frequentar a escola e morava na igreja. Sem receber qualquer valor, ele auxiliava em cultos, atuava em limpeza e fazia relatórios de valores recolhidos em ofertas e dízimos. A igreja se defendeu ao afirmar que as atividades desempenhadas pelo jovem eram voluntárias, mas a magistrada Ana Cláudia Jacó descobriu pelo fato do menino ter abandonado os estudos e ter morado na igreja para desempenhar as atividades. E aí, Antônio? Eu acho um absurdo. Estava dizendo isso aqui no intervalo, porque voluntário... Como assim? Se ele é menor de idade, ele não pode nem ser voluntário sem autorização dos pais. Você sabia que você não pode doar sangue tendo entre 16 e 17 anos, mesmo que seja possível, ou seja, esteja dentro da idade permitida, mas sem que os seus pais autorizem você doar sangue entre 16 e 17. A partir dos 18, você pode ir lá a hora que você quiser e fazer a sua doação. Então, isso é um voluntariado. É um parâmetro. Como é que o menino pode ser com 14 anos voluntário e trabalhar como voluntário? Eu, quando tinha 14 anos, servia ao Senhor na minha igreja, né? Mas eu não deixei meu trabalho, não deixei minha escola. Eu era auxiliar do secretário da igreja. Eu fazia mais ou menos o que esse menino faz. Mas eu ia lá aos domingos, eu ia lá no culto da noite, ia para a secretaria, ajudava o pastor Adalto, que hoje já está com o Senhor e tal. Mas eu nunca deixei os meus estudos. É uma irresponsabilidade dos pais, é uma irresponsabilidade do pastor, do administrador da igreja, permitir que um menino de 14 anos deixe os estudos para ser voluntário na igreja. Está errado, está errado. Eu, particularmente, também comecei muito novo, mas eu me recordo que aconteceu até um fato comigo. Eu comecei na igreja como auxiliar de trabalhador com 16. Aí houve uma questão interna lá na igreja e proibiram
E aí voltei a ser trabalhador com 18 anos. Mas por conta dessa... estudos, não. Não, não. Só... Agora isso aí acontece muito em Assembleia de Deus. Eu fiquei muito lá na igreja, lavando. E geralmente, quem não é filho de pastor começa lá de baixo, de baixo. Então, assim. Não, até por uma questão rapaz. De que o pai já cavou, já abriu o espaço para ele, Deus. Até por uma questão dessa. Então, assim. Meus filhos, já, não, eu tenho filhas, eu sei o que elas vão passar. Então, assim. Eu fiz muito isso, agora eu não deixei estudo. E como já disse o pastor aqui, eu vou só confirmar o que ele já falou, é uma responsabilidade da igreja, uma responsabilidade dos pais, né? Deixar o menino deixar de estudar, sair da escola. E eu acredito que foi extremamente errado isso. É, com 14 anos ele não sabe qual é a vocação coisa, dele. É porque isso aí a gente tem um conceito muito errado em alguns lugares, de que obra de Deus é só o templo. Obra de Deus é só cuidar do templo. Cuidar do templo é bom, é bênção, mas obra de Deus não é isso, não. Para além das quatro paredes da igreja. Além das quatro paredes. Então a gente tem que afirmar muito bem isso. Porque o pessoal só acho que não, eu estou fazendo obra de Deus porque eu varri a igreja, eu estou fazendo obra de Deus porque eu preguei na igreja, eu estou fazendo obra de Deus porque eu cantei na igreja. Você faz obra de Deus quando abraça o necessitado na rua, você faz obra de Deus quando ajuda alguém que precisa, quando você ama o próximo. Tem uma outra vertente nisso aí, a gente não pode desprezar o fato de, por ser criança, um adolescente, um pré-adolescente, ele está se iniciando ao serviço da obra do Senhor. E conforme o Bruno disse, a obra do Senhor... tem várias coisas que se pode fazer na obra do Senhor, inclusive servir no templo, como Samuel servia. Se você olhar um texto bíblico, Samuel, ele foi tirado, ou melhor, levado pela sua mãe, ainda criança, para o templo, e ali abria as portas do templo, fazia todo o serviço, né, de manutenção do templo. Né? Mas assim, hoje tem que se tomar um grande cuidado, porque a imprensa, a mídia, né, pessoas estão observando a igreja nesses afins aí. Eu conheço várias igrejas que estão enfrentando processos caríssimos, né, trabalhistas, por conta disso, de pessoas que, infelizmente, estão usando até de má fé contra a igreja, porque se voluntariaram a servir a igreja nos seus trabalhos internos e, por conta talvez de uma desavença, de um litígio, de um problema, usam o serviço que foi feito como um secretário, como um tesoureiro, como um zelador para processar a igreja e ganha. E pior que ganha, não adianta ganhar qualquer serviço... assim, de trabalho interno na igreja, se a pessoa processar, vai ganhar. Então, as igrejas hoje estão se respaldando de forma jurídica, para quê? Para evitar um transtorno pior. A salaria, assina carteira, 13º e fé, para quê? Para evitar um problema como esse aí. Só que essa criança, a gente não sabe se o pai autorizou, se não autorizou, se o pai permitiu, se o pai é membro da igreja, obreiro da igreja, porque, de repente, é uma criança que está disposta a ajudar. Né? Largar os estudos é completamente errado. Isso aí é o ponto, a gente concorda com isso aqui. Ninguém deve largar os seus estudos para servir dentro de um templo. Ainda, né, que ele seja o pastor futuramente, não é o tempo de despertar. Não é o tempo, a mente dele está em outro foco. Agora, servir a igreja, eu sirvo a minha igreja. É teu filho, Abner, ele vive para a igreja. Vive para a igreja. Por exemplo, eu vim para a igreja com 17 anos, 18 anos de idade. Com 19 já era secretário. Fui secretário durante 5 anos. Nunca recebi um centavo. E secretaria de igreja é uma coisa que demanda tempo. É ou não é, gente? É uma coisa, é um campo, na época tinha 18 congregações, enfim, é um campo com quase 3 mil membros, era, né? Enfim, então exigia muito de mim, muito de mim. Enfim, fui tirado, não cobrei nada em justiça, nada, e então, servi de voluntário mesmo, entendeu? Queria sugerir um livro da doutora Thaís Pitinini, que é uma grande amiga minha, que é advogada de todos os bolas de neve no Brasil. Ela que faz desde a legalização a todos os processos jurídicos. E ela tem um livro sobre direito eclesiástico. E um dos comentários que ela, uma vez conversando comigo, é muito cabível aqui, é que muitos de nós, pastores, não temos a mínima noção de direito trabalhista e de como é que isso funciona no âmbito eclesiástico. Porque até o serviço voluntário, ele precisa ser muito bem documentado. Hoje em dia, a gente está vivendo esse ambiente. Eu sempre lembro de um amigo que teve um centro de reabilitação, e aí as psicólogas e o pessoal da equipe terapêutica era todo voluntário,
Só que o negócio tomou uma proporção e todo mundo processou ele mesmo sendo voluntário. E o cara ficou numa situação que perdeu tudo, teve que vender os seus imóveis para pagar. Deixa eu pontuar uma coisa rapidinho sobre a colocação que o pastor Manassés fez sobre a comparação desse menino que a gente está citando e Samuel. Eu penso que a questão do contexto cultural, histórico, é outro. A gente está pensando hoje em Brasil, em ECA, né, direito da criança e do adolescente. A gente está pensando na responsabilidade civil que esses pais têm, né, com esse menino e que a igreja deveria ter também com ele enquanto cidadão. Eu volto a dizer, ele pode e deve ser um voluntário. O que ele não pode é abandonar ser... os estudos. Exatamente. Então, acho que aí está o problema. Esse garoto, por exemplo, Samuel, vamos pensar em Samuel. Samuel aprendeu no templo. Samuel não precisava ir à escola, né? Os rabinos, né, eles adotavam e cuidavam dos meninos e ensinavam, não só a lei de Israel, mas como a cultura e tal. Não havia uma escola que ele tivesse que ir enquanto estava no templo. No templo ele estudava, aprendeu, se tornou um grande profeta, um grande líder, um grande juiz. Em nada ele foi prejudicado. Esse menino está sendo prejudicado. Isso é o problema, diferença. O problema desse pastor foi ter tirado ele da escola. Exatamente, ele está sendo prejudicado. Então, é bom entender o seguinte, servir no templo, independentemente da idade, é sempre aceitável. Sabe, meu filho serve na igreja desde 8 anos de idade. Meu filho com é prazer. E com prazer. Isso vai ser uma bênção na vida dele. Não para de estudar, joga o futebol dele, treina lá, enfim. Eu nunca tirei do meu filho o direito dele de ser um cidadão por conta da igreja. Ela falou que o garoto estava voluntário. Mas é essa aí. É a questão dele morar eu no templo, chego, né? Isso é tempo, morar também, no templo. Eu não acho... Também... Tem alguma coisa errada nisso aí. Enfim, porque ser... não é possível. Eu acho que ele está se baseando em Samuel. Não, servir não é o tudo, né? Servir é digno, é lícito, é louvável. Né? O erro dessa igreja, desse pastor, foi cercear dele o direito de estudar. Aí está completamente errado, isso aqui é fato, a gente concorda com isso aqui. Agora, servir, a gente tem que estimular realmente. É melhor um jovem na igreja servir na igreja do que no tráfico lá fora. A gente precisa posicionar também, infelizmente, que o Nordeste há uma prática muito grande de exploração infantil. Se a igreja entrar nesse viés, ela vai sofrer um impacto jurídico desse viés também. Então, cabe ao pastor orientar, Bruno? Como pastor, o que você diria de uma situação como olha, essa? Olha, eu, sinceramente, eu nunca receberia ele na igreja para morar na idade. Em que pese há muitas variáveis que a gente não tem o conhecimento. Mas como já foi falado aqui, tirar o jovem da escola dele, dos estudos, eu acho que a posição da igreja teria até que ser uma posição de pagar um estudo melhor para ele. Vai castrar o futuro do menino? De incentivar ele a estudar, para não prender ele, não deixar ele aprisionado no ambiente religioso, dependendo financeiramente no futuro só da igreja. E vai que depois, com 18 anos, o cara se afasta de viver que não é nada daquilo, vai perder. Ou então vai viver uma vida de afastado nos bastidores, porque no público ele precisa do recurso financeiro que a igreja provê para ele. Então, assim, eu acho que no lugar desse pastor, jamais tiraria ele da escola. Receber ele para morar na igreja, de repente, é uma outra variável. Às vezes o jovem foi expulso de casa, há muitas famílias problemáticas, não tem pai nem mãe. Agora, impedir ele de ir para a escola, de crescer como pessoa e talvez até entupir ele de tarefa, que às vezes acontece isso também no nosso ambiente. É muito bom e é louvável, sempre servi, sirvo até hoje, mas também você não pode pegar uma pessoa e sobrecarregar ela, ainda mais sendo uma criança, porque acontece muito isso, às vezes aparece na igreja uma pessoa que é super bem disposta para trabalhar e a gente dá uma empolgada e vai entupindo ela de coisas, de modo que chega um tempo que ela não vive, não cultua, não adora, não faz nada, só trabalha ali para aquela situação ser mantida. Mas o que o pastor aqui falou é uma coisa interessante, eu acho que até o momento, né, oportuno, quem está assistindo o programa, né, os pastores, os ministérios, se respaldar melhor juridicamente concernente à admissão de serviços voluntários na igreja, porque a gente precisa entender que existem pessoas dolosas, talvez não diretamente, mas indiretamente, pessoas por detrás, assessorando e assistindo o que está acontecendo, e agulhando a pessoa, olha, se sair, processa. Se sair, processa. Esse tipo de ação não é tipo de ação de que o menino move. Tem algum advogado. Tem alguém por detrás assessorando, de dinheiro, com certeza. Por isso que as igrejas precisam que se responder juridicamente para evitar um transtorno desse. É um livro muito interessante, que a gente chama Direito Eclesiástico. É uma coisa que os pastores realmente deveriam de ler. Cerca de tudo. Ela informa sobre entrada, dízimo, compra, tudo. Então vai aí a dica do pastor Alexandre Pilar. Qual o nome do livro? É Direito Eclesiástico. Direito Eclesiástico. Vamos para um break? Tem mais um bloco? Finalizaremos aqui com chave de ouro. Não sai daí, antenados. Volta já.
Estamos aqui de volta para o quarto e último bloco do Antenados na Geral. O programa que exalta a palavra de Deus, o programa que existe para te enriquecer espiritualmente. Por isso, não perca, todos os dias, 17 horas, estamos aqui de segunda a sexta para abençoar a sua vida. Eu quero agradecer e mandar um beijo grande para você que está sempre aqui conosco todos os dias. Não perde Antenados na Geral. Tem pessoas que mandam mensagens no meu inbox, manda para a produção, dizendo, agradecendo muito ao programa, dizendo que sai correndo do trabalho para chegar, ligar a televisão e assistir. Então, um beijo grande para você que nos assiste. Você mora no nosso coração, é muito importante para nós aqui. Ih, fui ler a notícia e ela caiu. Ah, essas coisas acontecem, ao vivo é assim mesmo. Nós vamos pegar aqui e a gente lê novamente. Vamos lá. Antônio Garcia Martinez trabalhou por 2 anos como gerente de produto do Facebook. Atualmente decidiu deixar a vida tecnológica. Foi para uma ilha no norte dos Estados Unidos e constrói um abrigo para se defender de um apocalipse tecnológico, que ele acredita que já está vindo. Eu acho que já está até já presente demais, né? Ele morava na cidade de São Francisco, um dos polos da indústria tecnológica nos Estados Unidos, mas por acreditar que existirá uma catástrofe social daqui a alguns anos, decidiu mudar de vida. Dentro de 30 anos, metade da humanidade não terá trabalho e a coisa pode ficar feia. Pode haver uma revolução. É por isso que estou aqui, em São Francisco. Eu vi como o mundo será daqui a 5, 10 anos. Olha aí, temos 6 minutinhos. Vamos comentar um pouquinho sobre isso? Se é verdade ou não, vamos comentar o fato. Está existindo um apocalipse tecnológico? Eu estou vendo que o mundo está em crise, mas a mídia, o marketing digital não está em crise, só está em crescimento, né? E parece mesmo que está surgindo novos empregos. Por exemplo, estou fazendo um curso de marketing digital. Ele ensina você a fazer vendas online. E eu até fiz um teste, em 3 semanas fiz uma venda, ganhei R$100 numa vendinha. Em 3 semanas, eu falei, pô, o negócio é bom, se isso aqui, né? Se dedicar, o negócio vai. Então parece que o negócio está mesmo caminhando para marketing digital aí, crescendo. Você vê emprego nos Estados Unidos, você vai num posto de gasolina, né? Você não tem frentista ali. Não. Você mesmo. Acho que a gente está vivendo uma mudança de era, né? Agora a gente, o trabalho braçal humano vai ser muito substituído pela tecnologia. Então é tempo até de algumas pessoas que trabalham em algumas profissões começarem a se especializar e não ficarem paradas no tempo. Eu não acredito que vai haver um apocalipse. Eu não acredito que seja necessário a gente. Será que foi muito extremista? Foi muito extremista de vender tudo. Eu acredito que Jesus vai voltar e que algumas coisas vão acontecer. Agora, isso não necessariamente decorrerá da tecnologia, mas da vontade de Deus, da questão do arrebatamento, que é até uma pergunta que eu não sei se vai ser feita hoje ainda. Então, assim, agora eu acredito que ele foi extremamente. Foi muito extremista, né? E eu acho que a gente está vivendo, falando de extremismo, a era dos extremismo, né? A galera parece que não está mais com o centro, não está sabendo mais ser moderado, é sempre a uma coisa ou a outra completamente. Então, assim, eu acho que fica de alerta para quem está do outro lado, não seja extremista não, seja equilibrado. Assim, o evangelho pressupõe equilíbrio. É o equilíbrio da moderação, cruz, né? Moderação. Ainda que alguns empregos fiquem em desuso, vão surgir outros novos. Tendência. A história mostra, a Revolução Industrial abriu todo um campo de tecnologia. E ninguém morreu por causa disso. Exatamente. A Revolução Telefônica, eu participei antes de ser pastor em tempo integral, fazer a parte de TI. E eu fiz parte daquela equipe de 99 que democratizou a telefonia com o Fernando Henrique. E no primeiro momento eu trabalhava na Embratel, do lado da Telemar. Então foi um boom de preocupações, eu experimentei isso. Aqueles que, como é que vai ser? Sobretudo o pessoal de campo, que trabalhava muito com plantação de redes de estruturamento e tal. Só que o que aconteceu? A tecnologia chegou, revolucionou o campo, entrou nos sensores digitais. O que parecia que ficaria ruim, limitador, gente, ampliou ainda mais o campo de trabalho. Então, a gente sempre vai viver isso. Algumas áreas vão cessar, mas... Outras vão abrir. O campo de oportunidades... O ser humano é um ser adaptável.
né? Rapaz, é exatamente isso, incrível. Nossa, né? Isso é telepatia, incrível, isso é telepatia. Incrível. Não, mas é verdade. Tecnologia. Tecnologia humana. Não é sensibilidade. Wi-Fi tá ligado. Eu não acredito nesse boom tecnológico que a tecnologia vai vir, vai acabar com o emprego de todo mundo. Pelo contrário, você vê redes sociais aí, Instagram, Facebook, as pessoas divulgam as suas marcas, né? Começam a usar as redes sociais para poder difundir o seu trabalho, ganhar o seu dinheiro. As próprias redes sociais são uma resposta disso. É uma resposta, Zé. O WhatsApp, o Instagram, e hoje eles pertencem ao Facebook. Gente. Por quê? Porque o cara do Facebook é um visionário. Ele percebeu que o Instagram lá na frente ia ocupar o Facebook. E já está acontecendo hoje. As pessoas usam muito, interagem mais no Instagram do que no próprio Facebook. É engraçado que o Instagram todo mundo é feliz. Porque é mais privativo, né? É uma coisa mais seletiva. A modernidade é um ciclo, é um processo. A modernidade ela não pode ser contida. Pelo contrário, ela vai a cada dia aumentando mais. Né? O avanço da ciência. A Bíblia fala isso, prevê isso. Agora, o que a gente tem que saber é lidar com isso. Por exemplo, tem coisas que não vão mudar. Né? Pode mudar muita coisa, mas algumas não vão mudar. Por exemplo, eu não queria citar para não ser antiético, mas é uma rede de rádio muito conhecida nossa aqui no Rio de Janeiro que tem uma igreja chamada Cristo em Casa, não é? Isso é bom, é muito bom, mas como é que você vai participar da ceia na igreja Cristo em Casa, né? Não vai mudar isso nunca, você precisa ter comunhão presencial. Não, já então, tem igreja agora, tecnológica, você sabe, né? O cara batiza pelo computador, absurdo, isso é pelo absurdo, computador também, isso é aperta absurdo. O botão, levanta então, a mão. Quando a coisa vai para o ramo comercial, perde o foco, o objetivo. Eu não estou aqui para falar disso, estou falando que a tecnologia avança, ela toma alguns espaços, mas há espaços que ela não vai substituir nunca. Mas quando ele fala, nunca. Eu entendo assim um pouco, meu filho é da área também, minha família toda, eu parei, mas é que hoje a gente está desenvolvendo, a própria IBM é uma pioneira nisso, é onde meu filho trabalha, a inteligência artificial. Então, quando provavelmente os ambientes da Google, a maior preocupação hoje está nos níveis das inteligências artificiais, porque realmente aí você tem uma substituição muito grande do processo de racionalidade da efetivação de cada coisa. Isso vai ser uma revolução, porque até hoje, por mais que a tecnologia tenha avançado, você tem uma intervenção do homem na questão dos processos, na programação dos processos. É um novo tempo que está chegando, essa nova geração vai trabalhar uma tecnologia que ela mesma vai decidir. Então, agora, pensando escatologicamente, a gente vê uma plataforma muito positiva, muito propícia para a figura do anticristo. O palco parece que está sendo montado, exatamente, né? Pastores, quero agradecer muito a presença de vocês. O papo foi uma bênção. Obrigado você, obrigado Brasil. Estamos aqui pregando o evangelho para que Deus abençoe muitíssimo a sua vida. Então, todos os dias, 17 horas, aguardo você aqui. Já falando de tecnologia, se você quiser anunciar a sua igreja, se quiser ter um programa na Boas Novas, pastor, presidente de alguma igreja, liga para a gente para você também divulgar aqui no mundo inteiro. Beijo grande, até a próxima! Deus me livrou e tirou o lamento que havia aqui em mim e transformou em fé.